Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então, eu tô aqui de cara lavada, sem sombra, sem lápis, só com um rímel bem fininho para não assustar muito aí vocês, porque é bem cedinho aqui na minha casa e o dia começou hoje com máscara facial. E aí, eu tô com a pele super limpinha, bem sequinha, e eu vou aplicar a minha máscara firmadora facial. Eu resolvi gravar pra vocês, tá? Eu resolvi gravar porque muita gente me pediu pra eu mostrar como que eu passo essa máscara, como que eu aplico ela. Como ela é firmadora, ela vai dar uma tensão no rosto, vai fazer ficar aquele filme assim pra puxar. Então eu faço assim, ó. Primeiro, vou pegar aqui, eu sei que eu vou fazer melequeira, que a máscara ela é bem peguentinha. Então eu começo assim pela testa, eu estico aqui a testa, eu tô mirando no espelho aqui embaixo, tá, gente? Eu estico a testa e passo, como se fosse assim, sei lá, uma cera pra depilar. Passei com a testa esticada. É engraçado, né? Eu sei, mas eu faço bem assim. Ó, já pegou no cabelo, normal. Aqui eu estico e passo. E tipo assim, gente, ó, ela trata muito bem a pele. Na medida que ela vai secando no rosto, ela vai tratando aquela área ali, tá? Onde ela tá. Claro que eu vou passar no rosto todo, né? Só que primeiro, como ela seca rápido, eu estico assim determinados pontos do rosto para ela secar, tratando a pele com a pele esticada, né? Essa que é a proposta da máscara. E aqui a mesma coisa. E agora eu vou pro rosto todo. Aí enquanto ela não seca, eu consigo conversar um pouquinho com vocês, tá? Falar sobre ela. Ela é uma máscara manipulada, que ela vai dar firmeza e tratar a pele, porque ela tem efeito tensora, e o efeito dela é prolongado, não é aquele efeito Cinderela, que dura algumas horas, não. A pele vai ficando tensionada. Eu não tenho toda a formulação da máscara. Ela é uma máscara relativamente forte, que na medida que eu vou passando, o olho vai ardendo, mas aí depois passa. Possui vitaminas, então assim, vai desintoxicar minha pele, vai nutrir a minha pele. Eu uso ela uma vez por semana, como eu falei, a pele bem limpinha antes da aplicação, isso é muito importante, bem sequinha também. Ela vai começar a secar o rosto todo e vai ficar assim bem durinho, bem tensionado. O legal é depois que eu aplicar a máscara, eu deitar, porque pra minha pele e pro meu rosto ficar pra cima, o ideal é esse, se não conseguir, tranquilo. Mas quem for fazer uma máscara, quem for aplicar uma máscara assim, eu recomendo que estique pontos do rosto como eu fiz. Eu sempre faço assim em máscaras tensoras e dá super certo. E aí eu vou esperar entre 15 e 20 minutos, vou retirar a máscara puxando. Eu vou ver se eu consigo gravar ainda um pouquinho pra vocês, porque minha bateria tá acabando, então eu não sei se vai dar tempo. Eu não consigo nem falar direito, gente. Eu vou tentar tirar a máscara aqui antes da minha câmera descarregar, tá? Quem tem pelinhos no rosto, como eu, ai, vai sentir um pouquinho de dor. Porque ela gruda pra valer. Pode até ficar um pouquinho avermelhada, ó. É normal, mas aí depois sai. E a pele fica maravilhosa. Fica linda e fica bem esticadinha mesmo. Ai, dói. A pele fica assim macia, fica uma sensação muito boa mesmo, maravilhosa. Agora eu vou lá, vou lavar a pele com meu sabonetezinho de enxofre, um líquido, que eu acho que eu falei pra vocês dele, né? O vídeo era esse, muito obrigada pela companhia, eu espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.